Quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. And more, much more than this, I did it my... Uma e meia da tarde aqui em Brasília, ao vivo, começa a primeira edição do seu telejornal A Voz do Senado. Vou quebrar o protocolo aqui com a Diana Lins, que é a apresentadora deste telejornal, e o das 18h30 todo dia é a Renata Dairo, porque o dia merece. Hoje é o dia mais feliz, atenção Goiás, goianos, goianas, jovens, atenção servidores públicos do estado de Goiás, hoje é o dia mais feliz dos meus 60 e poucos dias de mandato aqui no Senado Federal, porque valeu a pena. Como valeu a pena aquela música, né? Valeu a pena, hã? É. 64 dias de mandato, Roberto Gonçalves, que esteve lá comigo, com Cláudio Magalhães e com você, Diana Lins, hoje, onde? Quebra de protocolo por um ótimo motivo, né, Cajuru? Porque tivemos uma manhã muito produtiva, né? E era para ser uma audiência de 15 minutos, foi de quanto tempo? Uma hora e meia. Com direito a gargalhadas. Com direito até a gargalhadas. A assessora do ministro teve uma hora que ela... E o ministro deu uma risada que parecia gritos de risos. Né? Isso. Então, mas foi muito bom, né? Foi excelente. E foi com quem essa audiência? Então, foi com o ministro Paulo Guedes. Conta um pouquinho pra gente, Cajuru. O super-ministro. Isso. Né? O principal do governo do Bolsonaro. Enfim, pela primeira vez, o ministro da Economia, Paulo Guedes, recebe um senador goiano. Eu tenho a honra de ter sido escolhido por ele, o primeiro senador goiano, a conversar com ele e a falar sobre o que eu lhe pedi, através de requerimento. E também para apresentar o meu documento sobre a reforma da Previdência, com pontos positivos e negativos. Entregamos a ele o documento, isso. Foi você que entregou, inclusive. Em mãos. E ele pediu até a semana que vem para a equipe analisar e ver onde eu estou certo, onde eu estou errado. Uhum. E aí vamos fazer um debate respeitoso. Claro. Né? Ele vai respeitar a minha opinião quando chegar a hora da votação da reforma da Previdência aqui no Senado Federal, né? Uhum. Primeiro será na Câmara. Mas, enfim, o que eu quero, desculpem brasileiros do país e fora do país, meus únicos patrões, o que eu quero como empregado público que sou, é, em especial, me dirigir ao Estado de Goiás. Essa conversa prazerosa com o ministro Paulo Guedes valeu a pena por quê? Ele disse categoricamente para todos nós ali, com a assessoria dele, com a minha assessoria, que por consideração a mim, porque quando eu cheguei, ele se levantou e disse, eu adorava te ver no futebol, lembra? Foi, exatamente isso. Aquele jeito que você falava de jogador, de técnico no futebol, na televisão. Cajuru, eu sou teu fã, te admiro. Eu falei, não, eu que lhe admiro. Ele falou, não, ao contrário, eu que te admiro. Você é amigo da minha cunhada, do meu concunhado, você conhece a minha família. Aí eu falei, ministro, estou aqui para saber se o senhor vai me atender. Ele falou, Cajuru, pode divulgar. Eu sei que você é campeão de redes sociais. Ele falou assim, eu pensava que fosse o Luciano Huck. É. Não é? Ele falou, você tem mais audiência que o Luciano Huck? Eu falei, graças a Deus e principalmente graças a vocês. Chegamos aos 57 milhões de acessos mensais e pela segunda vez consecutiva, ele até comentou sobre isso, o ministro Paulo Guedes, no Instituto de Pesquisa Séria, por sinal, o Instituto Sério, aqui do Congresso Nacional, um senador goiano, é escolhido o parlamentar mais influente do Brasil nas redes sociais, passando na frente, deixando bem para trás o filho do presidente da República. Sim. Não é que ele seja importante, é que ele é o filho do presidente da República, né? Então não é fácil você com certeza ficar não. Na frente, né? Até porque ali tem como impulsionar, né? Ganhar mais seguidores, né? Mas enfim, esse não é o caso. Atenção, servidores públicos do Estado de Goiás.
Eu prometi ao governador Ronaldo Caiado, estou vindo aqui para dizer, conseguimos. Em 30 dias, o chamado plano de ajuda aos estados brasileiros, o primeiro estado a receber o recurso financeiro para pagamentos de dívidas, para investimentos, vai ser o estado de Goiás. Não será São Paulo, não será Rio, não será Minas Gerais, não será Rio Grande do Sul, estados que enfrentam dificuldades como outros, né? Ele até comentou conosco que o único estado que não se encontra endividado é o Espírito Santo. Não foi isso que ele falou? Foi. O ministro Paulo Guedes falou para a gente. Então, servidores públicos estaduais. E palavras ditas, claramente, ele vai dar uma entrevista, vocês vão ver a entrevista minha com o ministro Paulo Guedes ainda nessa semana ou na segunda-feira, vamos escolher um horário melhor para que ela vá para o ar. Ele, ministro, deu a palavra dele na frente de todos, da minha assessoria e da dele. Cajuru, pode avisar Goiás que em 30 dias o dinheiro está na mão do governador Caiado. E faço isso, Cajuru, por consideração a você, lhe respeito, atendi o seu requerimento, onde você pediu exatamente isto, recurso primeiro para Goiás, pelo desespero que vive o governador Ronaldo Caiado, que quer ficar livre da folha de pagamento do mês de dezembro, parar com esse triste parcelamento do pagamento do mês de dezembro, zerar essa folha e seguir em frente, olhar para frente e trabalhar, pagar mais dívidas, evidentemente, porque ele pegou um estado destruído pelo maior corrupto da história de Goiás, Marconi Perillo. Eu falei isso, inclusive, ao ministro Paulo Guedes, e ele falou, Cajuru, e eu faço isso em consideração a você, Cajuru, estou atendendo o seu pedido, mas também faço isso porque eu respeito o governador Ronaldo Caiado. Eu sou justo, não vou dar crédito só a mim. Uhum. Ele deixou claro que também tomou essa decisão de Goiás ser o primeiro estado em 30 dias a receber esse dinheiro, um belo recurso, que vai poder fazer o Ronaldo Caiado governador, pagar a folha de pagamento de dezembro, interromper esse parcelamento triste e pagar outras coisas que ele tem que pagar, né? Porque pegou um estado abismalmente endividado. Ali é a foto minha com ele, é isso? Olha lá. Ele me imitou, né? Na foto. Está no ar a foto? Está no ar. Está no ar? Está dividindo a tela? Está dividindo a tela? Não. Não? Mas seria o óbvio, não? Dividir a tela, não? Eu tento ensinar TV para eles, mas é uma dificuldade enorme. Mas é só baixar o salário que eles fazem direitinho. Só ameaçar no ar. Vai diminuir o salário esse mês e tal. Mas então, brincadeira à parte. Eu até agradeço o carinho do ministro, que eu fui tirar foto com ele. Antes de eu virar o dedo, como eu faço foto, eu faço foto com todo mundo assim, né? Apontando o dedo esquerdo, né? Aí, de repente, a hora que eu fui fazer, ele já fez assim. Ou seja, é o cara, né? Eu quero dizer que ele é o cara. Bom, ele é o cara, assim, não significa que eu vou apoiar a reforma da Previdência, não. Vou esperar para saber votar e de acordo com a opinião de vocês que vão participar do meu voto, evidentemente. Né? Eu vou dividir o voto com vocês, do Brasil inteiro, especialmente os goianos e as goianas. Meus eleitores e também a população. Não importa se você votou no Cajuru ou não, eu quero saber a sua opinião sobre a reforma da Previdência. Então, essa é a grande notícia e mostro a foto dele de novo para que, publicamente, eu faça aqui em nome do Estado de Goiás, em nome do Ronaldo Caiado, até porque o Caiado foi citado, ele disse que eu juro, eu respeito o Ronaldo Caiado, o Caiado é um homem sério, ele disse, bem intencionado e ele não pode continuar vivendo essa situação. E eu falei para ele, ministro, ele está sofrendo, nem dormir ele dorme, porque ele sabe que errou, ele deveria ter pago o primeiro mês de dezembro. Então agora é hora de consertar o erro, olhar para frente, né? Errar é humano, você não pode ter compromisso com o erro. Errou, volte atrás. E agora com esse recurso confirmado em 30 dias, nas mãos do governo de Goiás, é pagar você, servidor, porque você não trabalha parceladamente. Então você não pode receber parceladamente, é evidente. Então vai ter o dinheiro em 30 dias, essa foi a grande notícia, e depois eu falo mais sobre essa uma hora e meia de conversa com direito a gargalhadas. Muito isso. Quando eu contei aquela história para ele que uma senadora chegou em mim aqui e falou, Cajuru, você me faz raiva demais. Não, uma senadora do PT, né? Você me faz raiva demais, Cajuru. Aí estava a assessora do ministro, o assessor, o Vitor, e ele, ministro. Aí eu falei, ministro, vou contar uma história para o senhor. Eu fui falar dos pontos positivos da reforma da Previdência e também dos pontos negativos.
Quando eu fui falar, ministro, a senadora chegou em mim, não vou falar o nome dela, até porque ela é gente boa, uma senhora e tal, eu a respeito. Mas ela fica brava comigo, né? Aí ela chegou em mim e eu me lembrei de Churchill com Nancy, na época do parlamento inglês, porque isso aconteceu no parlamento inglês, entre o Churchill e a Nancy. Aí essa Nancy aqui do Senado chegou em mim e falou assim, Cajuru, estou com tanta raiva de você que se eu fosse casada com você, Cajuru, eu botaria veneno no seu café. Eu respondi na hora, senadora, se eu fosse casado com a senhora, eu tomaria. Aí foi uma gargalhada a nossa audiência. Foi. Mas é isso aí. Meu compromisso, nada mais do que minha obrigação, missão cumprida. Agora é esperar que o ministro cumpra a palavra dele. Eu acho que ele tem palavra, tenho certeza que ele tem palavra. E o governador Caiado já sabe da notícia também, está feliz. E em função de nós dois, Caiado, eu e Caiado, não importa o crédito, importa que nós dois, juntos, tivemos o mesmo objetivo. Fazer Goiás ser o primeiro estado da federação a receber recursos significativos, financeiramente falando, em 30 dias para pagar dívidas e principalmente para zerar a folha de pagamento do mês de dezembro e tocar o seu governo do ponto de vista de gestão administrativa. Diana, desculpe aí quebrar o protocolo, siga com o telejornal porque tem aí uma novidade, hein? Vamos quebrar mais um paradigma. Tem uma seguidora aqui falando que gostaria que você valorizasse mais seus seguidores de outros estados. Aí fala pra mas ela agora vai ver, então, como é que ela chama? Esther Silva. Esther Silva, querida, você vai ver agora o tanto que eu dou valor aos brasileiros de todos os estados. Você vai ver um quadro em que o único senador, pela primeira vez na história do Brasil, que conversa através do seu telefone pessoal, no caso meu, 0 operadora 61 9 98 83 1103. Ela vai repetir aqui a Diana Lins. E vocês vão ver agora o que eu faço toda quinta-feira por 2 horas. E aí eu vou perguntar a vocês, qual senador até hoje na história do país fez isso? Então, é evidente que eu converso com o Brasil inteiro, pois sou senador federal. Agora, essa notícia aqui é só para Goiás. Quem tem que conseguir para o seu estado, o que eu consegui para Goiás, junto com o meu governador Ronaldo Caiado, é o seu senador. Concorda? Você, no seu estado, você tem 3 senadores. Cobre dele. Diga a ele, faça o que o senador Cajuru fez pelo estado dele de Goiás. Eu não tenho como fazer para todos os estados. Né? Cada senador, não. Ué, infelizmente não. Cada senador é responsável pelo seu estado. Eu não tenho como chegar, ministro, por favor, ele vai dar o dinheiro para todos os estados, evidente. Mas eu tinha a obrigação de pedir primeiro para Goiás. Eu fui eleito por Goiás, com quase 1.600.000 votos. Eu creio que a Esther entendeu. Cada um corre atrás. Ou não entendeu, Esther? Pelo amor de Deus, querida. Né? Não tem condição. Porque está difícil, não está? As pessoas acham que o Cajuru é senador de todos os estados. Cada um corre atrás do seu, né? São 3 senadores para cada estado. Porque aí eu tenho que receber, então, de todos os estados. No novo quadro, você só recebeu ligação. Aliás, então, no novo quadro que vocês vão ver agora, a estreia foi na última quinta-feira. A Diana vai contar para vocês, vocês vão ver. Vejam, é imperdível o que eu lancei, o que eu fiz. E detalhe. Mais gente de outros estados eu conversei do que com o próprio meu estado de Goiás. Diana Siga, agradecidíssima. Muito obrigada, Cajuru. E agora, então, vamos mostrar mais uma quebra de paradigma do senador Jorge Cajuru. Ele dedica toda quinta-feira 2 horas do seu dia para atender eleitores de todo o país. Faz isso no seu telefone pessoal. O DDD é 61 99883 1103. Vamos ver como foi na quinta-feira da semana passada, o primeiro dia do quadro. O Brasil Fala com Cajuru. Brasileiros do país e fora do país, meus únicos patrões, conforme eu prometi, toda quinta-feira, das 16h até as 18h30, 19h, eu fico aqui no gabinete, após terminar a sessão plenária, para atender no meu telefone pessoal, que eu divulguei para o Brasil inteiro, que é o 0 operadora 61 99883 1103.
E desde 4 horas, a Simone me ajudando aqui, estamos atendendo ao Brasil inteiro. Engraçado que até agora não ligou ninguém de Goiás para mim. Ai não, só São Paulo, Rio de Janeiro, Bahia. Mato Grosso, Bahia, Amapá, Rio Grande do Sul. Exatamente. Não é isso? O que mais? Goiás, Piauí. Meu querido estado de Goiás, eu fui orgulhosamente eleito por vocês. Agora aqui é um de São Paulo, ó. Vamos ver quem é. Alô? Alô, quem... tudo bem? É o Cajuru, quem fala? É o Carlos aqui de São Paulo, tudo bem? São Paulo capital? Isso, São Paulo capital. Pois não, estou à sua disposição, querido. Estou ligando para você para parabenizar pela sua coragem, que o Brasil está precisando muito de políticos igual a você, e que a gente está muito cansado do que vem acontecendo. Realmente o Superior Tribunal Federal é uma vergonha nacional. Estou aqui para falar, e também outra coisa, a Charlie Rouanet, ela foi criada para os pequenos empreendedores, para pequenos profissionais artísticos de circo ou escritores. Sim. Meu irmão, que é um pequeno escritor, nunca teve apoio dessa lei Rouanet, e era feita para ele. Ele é um escritor pobre, entendeu? Muito inteligente, intelectual. E que precisava desse incentivo, né? Precisava desse incentivo, nunca houve esse incentivo nenhum. Isso é um absurdo, Só quem ganha realmente o dinheiro da Lei Rouanet são os artistas que são bilionários, entendeu? De todo o Brasil, que não precisava disso, que já estão com a vida feita, Claro. E precisamos mesmo de profissional, de político, que é a minoria, porque são tudo acovardados. Políticos da minoria que deveriam ser igual a vocês. Eu sinto orgulho de pessoas feito você, que é verdadeiro, que trabalha mesmo, que vai em busca mesmo de das coisas para o nosso país, que é um Brasil bonito, um Brasil que tem todos os recursos do mundo. Nós sabemos disso, entendeu? Que tem tudo para poder dar certo. E com essas pessoas que só pensam em si mesmo, precisa uma mesa mesmo que está destruindo com tudo que acontece no nosso país, entendeu? Manipulando tudo, entendeu? E todo mundo fica de cabeça baixa, e a gente não tem ninguém representante para representar a gente. Isso aí, político igual você, tem que ser reeleito sempre. Não, reeleito não, faz comigo não, só um mandato, só, pelo amor de Deus. Não, mas a pessoa feita você tem que ser uma pessoa corajosa, a gente precisa disso. Essas pessoas, geralmente quem quer reeleição é pessoas que não representam o país. Eu entrei com um projeto, meu primeiro projeto, dos 268 projetos que eu já tenho prontos, o meu primeiro foi o fim da reeleição, não sei se você sabe, né? Sim, sim. O Cajuru, eu sou profissional na área de segurança, de vigilante. Sim. Lá no Senado, eu até estou falando isso para lembrar também de todos os vigilantes também, que é uma classe muito desfavorecida. Eles estiveram aqui comigo, os sindicatos esteve aqui comigo. É uma classe muito esquecida, porque tem uma lei que está ainda no Senado, eu acho que ainda está ainda, que é de um salário nacional de R$3.000. Para que você pudesse, se possível, procurar aprovar essa lei para vigilante. A Simone está anotando aqui para mim. Essa lei já existe aqui? Essa lei está no Senado, né? Está aí. Tá, eu vou pedir para a Carol, que trabalha comigo nessa área, é lei nacional, que é um piso que vigilante dá para ser aprovado, mas até agora não aprovou, né? É o piso dos vigilantes. É piso nacional, é do vigilante, entendeu? De R$3.000. Tá. Mas ainda não foi aprovado, porque já até esqueceu isso aí. Tá. Pode ficar tranquilo que eu tenho como recuperar, né, mesmo? Não tem? Tá tramitando, por aí. Pode deixar. Então, dá o seu nome aqui para eu anotar aqui. Carlos Alberto Pessoa da Silva, São Paulo, capital, né? Isso. Tá, Deus te abençoe, você e tua família, e muito obrigado pelo telefonema. Um abraço aí, Cajuru, e continue como verdadeiro assim, porque Deus vai te ajudar. Amém. Deus te abençoe você e tua família, querido. Obrigado. Tchau. De São Paulo, agora vamos atender o Rio de Janeiro. É Rio? Rio de Janeiro. Quem tá falando? É Luciano. Tudo bem, Luciano de quê? Moraes. Luciano Moraes. Enquanto eu estou falando com você aqui, tem alguém de Minas Gerais ligando para mim aqui. 0032. Cláudio, 032 é onde? Juiz de Fora. Juiz de Fora, é. Mas, meu amigo, à sua disposição, pode falar, querido. Então, senador, eu fiquei muito feliz de saber que
Cadê? Cadê o quadro? Você sabe que eu fiz um quadro, né? Eu fiz um quadro para colocar. Aqui, ó, eu fiz um quadro. Depois você entra nas minhas redes sociais, você vai ver. Eu fiz um quadro como atestado de idoneidade ser processado por Gilmar Mendes. Parabéns, senhor. Isso mostra que está exatamente no ponto certo. Eu acho que esse Gilmar Mendes é uma unanimidade nacional, hein? De fato é. Você que é do Rio de Janeiro, você não conheceu o Nelson Rodrigues, né? O Nelson Rodrigues dizia que toda unanimidade é burra. Mas se ele estivesse vivo hoje, ele mudaria, né? Exatamente. A unanimidade do Gilmar é inteligente. Prazer é meu, que é isso? Que é isso? Toda quinta eu vou estar aqui ao dispor. Eu entrei em contato justamente porque eu estava no dispor. E eu não sei se o senhor teve a oportunidade de ter esperado o assunto. Por exemplo, o canal do Nando Moura, que é um canal que eu acompanho, eu acho que vale a pena, de repente, só dar uma olhadinha. Repete para mim para eu anotar aqui. Canal? Nando Moura. Nando Moura, já vi falar. Nando Moura. Já vi falar. Então, hoje ele publicou um vídeo onde ele alerta sobre o artigo 13, que foi aprovado na Europa, onde eles estão querendo simplesmente censurar a nossa voz no YouTube. Sério? Essa simples marca passando no seu vídeo dá direito, por exemplo, à sua nota para acessar o YouTube com direito de imagem. Uma coisa que é absurda. Aliás, em qualquer lugar do mundo. Claro. Então, uma situação dessa é muito fácil de o YouTube censurar muita gente que está brigando de fato pela família, pelos clientes, está em favor da gente. É verdade. Tem razão. É inexplicável o prazer que eu estou tendo aqui de falar com você. Para com isso, que isso. Eu parei aqui, agora, no posto de gasolina, eu já tenho um pouco, passei de gás de tirar, eu não tenho gás, pagando principal. É altíssimo, né? Estou aqui na minha correria, graças a Deus. Não, que Deus abençoe você, viu? A sua família. Você é um trabalhador digno. Ah, está o senhor também, sou um senhor. Muito obrigado, que isso. É meu dever, só isso. Mas você falando isso, você me fortalece e aumenta a minha responsabilidade, viu? Que legal. Fica com Deus. Agradeço demais pela pergunta. Tudo de bom, que é isso. Toda quinta eu estou aqui. Tá certo. Tá? Fica com Deus. Parabéns, a todos. Obrigado, querido. Muito obrigado. Tudo de bom para você. Beijão no seu coração. Amém. Fica com Deus. Já ligou um de Minas, já ligou um de São Paulo, outro de São Paulo. Pode. Esse é Curitiba. Pra cima, gente. Aí. Alô? De São Paulo, agora eu vou para onde? Brasília. Cadê? Põe aqui, só um minutinho, mestre. Só um minutinho. Só colocar aqui no Viva Voz. Só colocar no Viva Voz, só um minutinho, por favor. Oi, alô? Boa noite, meu ilustre senador Jorge Cajuru. Obrigado, você é de onde? Jorge Cajuru, eu moro no Distrito Federal. Ah. Tá? Meu nome é Luiz Oliveira Gonçalves, estou tentando me aposentar, sim. Tenho 42 anos, eu tenho aquela doença regenerativa, sim. Entendeu? E essa reforma aí, eu não sei se vai me atrapalhar ou não, e outra, você tem a certeza que vai. Ah? Mas nós vamos lutar para ela não te prejudicar de forma alguma, esse é meu compromisso com vocês.
Pois é, porque o meu é invalidez. Uhum. O meu é invalidez. Eu já acompanho desde o jogo aberto da Band. Não era jogo aberto, não, era Esporte Total. É, Esporte Total também, isso. É, jogo aberto e é com jogo aberto é com aquela imbecil da Renata, fã. Isso, já tô pensando em mudar meu título pra Brasilinha pra votar em seu. Mas é Brasília, né? Eu sou de Goiás. Brasilinha é Planaltina de Goiás. Ah, Brasilinha é Goiás? Planaltina de Goiás. Ah, é a Planaltina, né? Cidade de Planaltina, eu fui bem votado lá. Planaltina de Goiás. É, Planaltina eu fui bem votado. Aliás, no entorno eu fui campeão de votos. Foi? Foi, graças a Deus. Eu quero fazer parte da sua equipe na campanha que vem, hein? Não vou ter campanha que vem, não, mestre. Que isso? Eu vou estar com 66 anos. Eu quero ir pra Búzios, curtir minha mulher. É? É um mandato só, 8 anos. Mas para fazer história, né? Pois é. Mas pois é um mandato para fazer história para vocês. Tá. Jorge Cajuru, eu quero ir aí no Senado, no seu gabinete. Gabinete 16. Eu preciso dar uma olhada. Gabinete 16. Vem aqui, gabinete 16. Segunda, eu atendo segunda, quinta, segunda-feira no período da manhã e depois do plenário à tarde. E na quinta-feira eu atendo aqui, como eu estou te atendendo, toda quinta-feira eu atendo por telefone o Brasil inteiro. Ok. Tá legal? Mas eu quero ir aí. Segunda-feira eu vou aí. Tá, mas vem na parte da manhã, porque eu tenho plenário. Eu sei. Certo? Eu sei. Porque você sabe que eu não falho nenhum dia, né? Eu andei no Nordeste, eu estive no Piauí, e eu tô falando em todo lugar que eu tô andando. De cara, pessoal, vocês têm um senador lá que quando vai na tribuna, a primeira coisa que ele fala: bom dia, senadores e senadoras. E quero aqui agradecer a milhões de brasileiros que são meu... Minhas vossas excelências. Excelências e meus patrões, verdadeiros patrões. Meus únicos patrões são vocês. Véio. Pois é. E você tem que ser presidente do Brasil, rapaz. eu votei em Bolsonaro, mas com essa reforma aí, eu tô fora dele. não vou mais com ele, não. É, ele se ele não aceitar os ajustes e as correções dessa reforma aí... Isso aí é... Ó, eu vi ele uma... vai decepcionar lista, o eleitorado dele. Deixa eu falar aqui um pouco pra você. Eu vi uma lista que o Eduardo Cunha tá pra soltar ela. Fundo de pensões do INSS de aposentadoria. Sim. Eles pegaram esse dinheiro, entendeu? Sim. E aí tá dizendo que ela tá quebrada. Pois é. Cajuru, vou deixar você trabalhar até segunda-feira. Tá legal, tá? Eu te espero aqui. Fica com Deus. Amém. Amém, tchau. Deus também. Abraço. Tchau. Te espero segunda. Tá, ok. Alô, tá me ouvindo? Baixinho pelo... Oi? Alô? Ah, agora tá melhor. De onde você fala? Quem fala? Cajuru? É o Cajuru. Cajuru? É o Cajuru. E você, quem é? É Cândido. Cândido, você Cândido é de onde? De São José dos Campos. São José dos Campos? São José dos Campos. É 012 São José dos Campos, né? Isso. Eu mandei uma mensagem pelo WhatsApp agora à tarde. E eu queria, pessoalmente, pô, nem imaginaria que tinha como falar com você pessoalmente. Como não? Eu já combinei com vocês, velho. Toda quinta-feira, das 4 às 7 da noite, eu atendo vocês aqui no telefone com o maior prazer. Tô aqui desde 4 atendendo, já atendi o Brasil inteiro. Ô, que bacana, viu? Você realmente é diferente, viu? É, minha obrigação. Diferente de tudo que o Brasil já viu. Minha obrigação, realmente. Se assim tivesse mais uns 30, 40 cumprindo essa obrigação que você veste a camisa, né? Como você diz, você é empregado do povo brasileiro. Claro, meu dever. Bacana, muito bacana. Obrigado. Eu desejo muita sorte para você. Muito obrigado. Muita paz, que Deus abençoe seus projetos aí. Obrigado, que nada de mal te aconteça, tá? Não, continue não. Assim. Tenho Deus aqui, corpo fechado. Agora caiu a ligação dele, agora é um de Minas Gerais. Não é? Sobe? Isso. Alô. Alô, Minas Gerais. Oi, é o senhor Cajuru? O senhor não, é o Cajuru. Tá. Cajuru, eu não votei em você, mas meu voto agora... Mas você, tá? Você aqui está 035, você é de que cidade? Eu sou do sul de Minas, São Tomé das Letras. Como é que chama? São Tomé das Letras, conhece? Ah, não. O Cláudio, meu amigo de infância aqui, conhece.
Ele é mineiro de Bom Despacho. Ah, tá. Então, mas você não votou em mim porque você é de Minas. Em Minas você votou em quem para senador? Olha, eu vou te ser bem sincera. Eu tava, fiquei tão constrangida com essa última eleição que eu não votei em ninguém. Você e milhões de brasileiros, né? Não votei em ninguém. Foi a primeira vez que eu paguei multa, justifiquei com orgulho, entendeu? É um direito seu, né? Até porque a multa é irrisória, né? Quanto que é a multa? R$4. Então, R$4. Se você não tem um candidato, não acredita em ninguém, não vota em ninguém, você tem toda a razão. É verdade, mas vamos ver. Depois que o senhor assumiu aí, todo dia eu acompanho o seu trabalho. Obrigado, querida. Como é que é o teu nome? É Sandra. Sandra, né? É, e tô espalhando para um monte de gente aí, que eu tenho gente que é amigo meu daí, tenho bastante gente que eu tô esperando. Tô gostando muito do seu trabalho, parabéns, viu? Muito obrigado, de coração, que é isso. Isso aí é que me fortalece. O que eu queria perguntar para você, se você acha que essa presidência, do jeito que tá, se ela vai passar? Desse jeito ela não passa de jeito nenhum, não pode, não tem cabimento, é um desrespeito aos idosos, às pessoas especiais, aos trabalhadores rurais, urbanos, não tem cabimento. Ela é uma reforma para os ricos, para os banqueiros, para os caloteiros, né? Entendi. Então ela não vai passar, né? Eu penso que não. Só se continuar o Brasil tendo aquele péssimo exemplo do toma lá, dá cá, né? É, mas assim, pelo comigo eles não têm coragem, né? Porque se alguém do governo Bolsonaro ligar para mim me oferecendo alguma coisa, imediatamente ele será gravado e eu entrarei ao vivo e falarei, né, para o Brasil inteiro o que aconteceu, né? Eu espero que ninguém tenha essa audácia, né? Porque eu dedudarei na hora, eu contarei ao Brasil inteiro que eles estão tentando comprar voto, né? É, porque o que eu não entendo, sabe, Cajuru, é por que eles não levam uma pessoa para também argumentar no sentido contrário, igual uma Maria Lúcia Fattorelli, que é uma pessoa... Sim, velha, claro. Né? Aquele Nery, o sociólogo de São Carlos, né? Também. Tem tanta gente, né? Um Josias de Souza, jornalista da Folha de São Paulo, né? É, dá para se ter um outro viés, uma outra contrapartida de tudo isso, né? Não, mas a partir de agora, eu faço parte da Comissão de Assuntos Econômicos, né? E também faço parte da CCJ. Então, agora, toda a discussão da reforma da Previdência, o senador Paulo Paim me colocou como um dos 5 coordenadores da comissão. Então, agora, a gente só aceita debater se a gente tiver os dois lados, um a favor, outro contra, entendeu? Entendi. Porque o último debate que teve aqui eram 4 funcionários do Senado, que consequentemente são favoráveis, né? Sim. Aí não é debate, né? Não, tem que debater. O contraditório, né? O contraditório, senão fica difícil, né? É, e cada vez mais a gente tem que mostrar para vocês, do Brasil inteiro, como essa reforma de 66 páginas, para que vocês possam opinar, né? Eu, por exemplo, no dia da votação, eu vou deixar que o Brasil decida o meu voto. Entendi. Entendeu? Não, então... E Brumadinho, você acha que vai ter mais alguma barragem por aqui pelo sul de Minas? Se Deus quiser, não, né? Hoje de madrugada a gente teve um susto com Ouro Preto e macacos, né? É, né? Subiu de 2 para 3 o risco lá, né? E a CPI de Brumadinho, eu sou participante, eu sou titular membro da CPI. Hoje a gente teve reunião e ouvimos o ex-presidente da Vale, né? Aquele Fábio Schwartzman. E foi um vexame, né? Porque ele não fala nada, né? Ele conseguiu superar o Lula. O Lula tinha que ser inocentado no quesito de que eu não sabia nada. Esse da Vale, ele é pior, mas muito pior que o Lula. Ele não sabe nada, não sabe quem foi, fala que a Vale não é culpada, que ela não pode ser condenada. Aí eu terminei perguntando para ele: o senhor foi sabotado ou o senhor foi conivente com esse crime? Porque ele trata como um acidente. Acidente é a avó dele, né? É. Olha, seu Caranjo, eu moro aqui na roça, na zona rural daqui da cidadezinha. Se você ver o pessoal que planta feijão, que planta milho,
que planta abóbora, tomate. Não é justo fazer isso com esse pessoal. Claro, gente. Claro, pelo amor de Deus. Não é justo, não é justo, não é justo, sabe? É. Não é justo. Mas então tá bom, muito obrigada. Nada, querida. Toda quinta eu estou à sua disposição, pode me ligar, tá? Tá, joia. Um abraçando, que Deus te abençoe, minha filha. Que Deus abençoe o senhor também. Obrigado. Obrigado. Abraço a todos aí no sul de Minas. Alô? Alô, poisão? Quem fala? Cajuru. Ah, Cajuru, aqui é grande aqui. É assim que se faz um patriota aqui. Tem 81 senador que nem tu, assim. Obrigado, querido, que é isso. Mas e aí, que vamos tirar esses caras de lá ou não vamos tirar esses caras de lá? Olha, nós estamos... Eu fui o primeiro a assinar, né? Eu estou colhendo assinaturas, já consegui 19, pedindo o impeachment do Gilmar Mendes, né? Que coisa, hein, cara? Como é difícil, né? É difícil, já 10 vezes tentaram aqui e em nenhuma delas houve aprovação, né? O homem é forte. Sim, o homem é forte, é um baita de um ladrão mafioso, né? Tem que acabar com esse mafioso, botar eles tudo na cadeia e não tirar mais eles de lá. Fazer companhia com 9 dedos lá. Com o Sérgio Cabral da vida, né? É, o Sérgio Cabral, o Lula. Tem tantos, né? Tem que pegar aquele Jucá, Calheiros, aquela turma, todos jovens barbados, são todos ladrão. Esse aqui é o senador. Jorge Cajuru. Ei, doutor, é o seguinte, o senador, se ele diz que vai soltar agora até quarta-feira, o Marco Aurélio está dizendo que vai soltar o Lula, e aí como é que fica? Ah, mas acho que não solta não, né? Eu acho que o presidente tem que usar o artigo 142. Você está bem informado, hein? Você está bem informado, hein? Começar todos de novo, mudar essa Constituição, hein? Ah, tem que mudar tudo aqui, tem que mudar o regimento desse Senado, tudo, né, do Congresso, né? É, tem que mudar tudo, eu acho que é a solução. Você desculpa aí, quando tem um barulhinho aqui, é porque eu tô falando com você, mas tem aqui um 011-94 de São Paulo que tá me ligando, então eu peço desculpas e peço a compreensão das pessoas, porque às vezes eu tô no telefone e outros ficam ligando. Tá fazendo um bom trabalho aí, viu? Muito obrigado, querido. Alô? Ô, Jorge Cajuru? Fala, meu querido. Rapaz, eu te acompanho desde quando você trabalhava lá na emissora, lá que você brigou, rapaz. A Band? E eu gostei de você, que você desmascarou aquela teosa lá na cara, na lata. Desde aquela eu falei, esse cara é bom. Rapaz, João Colombo, o que aconteceu? O presidente Davi? É, ele... Muita pressão, ele, né? Ele ativou a CPI da toga. Ele mandou pra CCJ, né? Eu tô torcendo, sabe pra quê? Pra você ganhar esse negócio aí, o Gilmar Mendes sair de lá. Nós estamos pedindo o impeachment dele, já consegui 19 assinaturas. Não é só o Gilmar Mendes, não. É. Bom, mas tem que começar por ele, né? Porque ele é o pior, né? O Gilmar Mendes é o pior, pra mim é. Porque lá tem gente boa também, não pode generalizar em nada, né? Não, lógico que tem gente boa ali, o Barroso. Barroso, mim, é. A Carmen Lúcia, o Barroso, né? Carmen Lúcia. O próprio Celso Melo, você pode discordar do voto dele, mas que ele é um cara honrado, ele é, né? O problema ali são aqueles que a gente não põe a mão no fogo, né? É, não pode botar a mão no fogo, né? Mas vamos lá, vamos lutar aqui e eu conto com vocês aí. Como você tá aí mais perto, você tem mais conhecimento que a gente. Eu tô aqui em Juiz de Fora, Minas Gerais. E pode ter certeza que aqui a gente é totalmente de direita. Não apoiamos Lula, não apoiamos Dilma, nada. Então... Cajuru, você tem meu apoio. Obrigado, querido. Pai da minha família toda aqui. Muito obrigado de coração. É isso que vale a pena a gente continuar trabalhando, chegando aqui 6 horas da manhã, enfim, fazendo... Meu pai falou que gostou de um quadro que você postou na parede aí. Ah, o quadro do Gilmar Mendes, atestado de idoneidade. O que é que tem mesmo? Meu pai falou que gostou dele. Ele gostou, teu pai viu?
Meu pai viu, ele que mostrou, eu não vi não, ele que mostrou. É, tá aqui, tá, atestado de idoneidade. Ministro Gilmar Mendes pede a cabeça do senador Jorge Cajuru. Aí eu botei aqui o pedido dele aqui para o... Aqui a assinatura dele, ele pedindo para o Dias Toffoli, o ministro, o presidente supremo, e pedindo para que se tome providências cabíveis contra mim. Ainda bem que são cabíveis, né? O duro se fossem descabíveis, né? Ah, tô entendendo. Ô, Cajuru, na hora que eu vi o senhor falando... O seu número, eu achei, falei, não. Desculpa aí, quando toca aí é porque tem outra ligação. Você hein? Passou o seu número mesmo, rapaz. Meu pai ligou. Meu pai ligou e. Rapaz, deu certo. você acha que eu menti, ué? Meu pai ligou e você atendeu. O teu pai achou o quê? Que eu ia dar o meu número errado? Ia mentir? Você passou CPF aí, ué. CPF, ué. É 21840571-87. Não, não precisa passar não, é. O número de telefone, se o senhor atendeu aí, Porque diz que o Gilmar Mendes tem mania de grampear o telefone dos outros. Pode grampear o meu, não tem nem amante. Não, você pode grampear o meu também, que eu sou policial militar da Eliaba, né? Agora eu gostaria que o Gilmar Mendes deixasse a gente grampear o dele, né? O bom seria o Gilmar Mendes deixar a gente grampear o telefone dele, né? O Gilmar Mendes não deixa o telefone dele, né? Mas ele não deixa, né? Tem que estender sombrinha pra ele, eu acho que tá errado, não tá não. Aquilo foi feio demais. Você viu aquele episódio? Vi o vídeo, né? Mulher mas... estendendo, se o Marco Antônio filho vira homem, rapaz. O cara não poder sair de casa é uma condenação eterna, né? É a prisão perpétua, né? É difícil, né, Carlos? Eu adoro sair de casa, andar de cabeça erguida, ir pra estádio de futebol, pra bar, pra restaurante, pra cinema, pra shopping, e entrar em avião. E ser reconhecido, cumprimentado, aplaudido. Isso é um patrimônio para quem tem um mínimo de dignidade, né? É verdade. Né? Isso aí que você falou é verdade. É. Quando você entra no avião ou no ônibus, as pessoas te... Olha, o Carlos tá aqui, beleza, o Thiago tá aqui. Você está certinho, Thiago. O patrimônio da gente é o CPF da gente. Ser vaiado. O duro é ser vaiado, ser xingado. Meu coração é doer. É verdade. Se eu chego no aeroporto e todo mundo vaiando. Porque eu errei algum ponto, né? Fez alguma coisa errada e aí é uma condenação, né? Ser condenado não é só ser condenado pelos tribunais, não. É ser condenado pela opinião pública é muito pior. Condenado pela utilidade pública. É muito pior, né? Pessoas. Ser... Eu acho que é muito pior. Muito pior, claro, sem dúvida alguma. Mas, Thiago, obrigado. Toda quinta eu estou à sua disposição aqui, tá? Tá o quê? Esse número é mesmo? É o Cajuru mesmo, hein? Brasileiros e brasileiras, vossas excelências, aqui fala Jorge Cajuru, seu empregado público. Agora viu que sou eu ou não? Não, eu estou perguntando assim, se uma pessoa vai atender, vai te passar, caso o senhor preocupado. Não, eu mesmo atendo toda quinta-feira, das 4 às 7 da noite, depois da sessão plenária, eu venho para cá para o gabinete. Uma vez por semana eu atendo o Brasil inteiro, e não só o meu estado de Goiás, onde... fui orgulhosamente eleito como senador. Agora, durante a semana, eu não tenho como atender, porque aí eu viro telefonista e não senador, né? Eu fui eleito para trabalhar, para fazer projeto, para criar, para fiscalizar, para denunciar, para fazer o que eu estou fazendo, né? Então... O que o senhor está fazendo corretíssimo. O senhor é senador não só de Goiás... Do Brasil, né? Senador do Brasil. Do Brasil, claro. Desde 4 horas da tarde eu estou atendendo telefonemas aqui do Brasil inteiro. Por coincidência, ninguém de Goiás ligou ainda. Ou seja, ligou, mas não conseguiu falar comigo, entendeu? Porque às vezes a pessoa... Eu estou falando com você aqui, outros 4 estão tentando falar. Tanto é que dá o barulhinho, entendeu? Mas é isso aí, é o que você falou. Então, pessoal aí... Fica com Deus, Deus te abençoe. Nesse rumo aí, Cajuru. Obrigado, querido. Fazendo um trabalho excepcional para o nosso Brasil. Muito obrigado de coração. Que Deus abençoe você e tua família, viu?
Continua nesse caminho. Obrigado, querido. Fique com Deus. Obrigado, senhor. Com Deus. Amém. Obrigado. Amém. Bem, senhoras e senhores, jovens brasileiros e brasileiras, em especial goianos e goianas, meus únicos patrões, eu, como seu empregado público, realizei hoje, pela primeira vez, o que prometi na última terça-feira. Hoje é quinta-feira, 29 de março de 2019, agora são 19 horas em ponto e desde as 4 horas da tarde eu atendi a rigorosamente 96 brasileiros do país inteiro. Tantos outros, centenas de outros, eu não pude atender. Tem mais um aqui, eu vou atender o último. Esse aqui é São Paulo. São Paulo, sobe. Sobe. Pode aqui. Alô, São Paulo? Alô, é o Cajuru? É o Cajuru, quem está falando? É o Edson Cajuru. É o Cajuru mesmo, Edson. É o que já ligou. Tudo bem contigo? Ô filha, vem cá! Minha filha, vem cá! Vem cá, corre! Corre! Eu tô falando com o Cajuru! Isso é emocionante, né, gente? Eu tô falando com o Cajuru! O senador! Ô Cajuru! Fala, querido Edson! Rapaz, parabéns, viu? Obrigado, que é isso. Minha obrigação. Já, você está sendo o de número 97. Atendi 97 pessoas hoje, desde as 4 horas da tarde. E eu vou ser rápido, porque tem muita gente aí querendo falar contigo. Não, mas eu vou parar, vou ser o último, porque eu estou desde 4. Agora já são 7:02 da noite. Ó, parabéns mesmo, viu, pelo seu trabalho. Já te acompanhava na base ali naquele teu... o programa e eu só tenho aqui parabenizado. Muito obrigado, que é isso. É minha obrigação, meu dever, que é isso. E outra coisa, cuide da saúde, que a gente precisa de um cara saudável ali, viu? É. Eu tenho que cuidar. A única coisa que eu tenho agora é a hipoglicemia, mas eu tô cuidando bem dela. Isso. Estamos ao vivo aqui do Gabinete 16. Agora são 2h17 da tarde. O presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Dias Toffoli, adiou o julgamento de 3 ações que iriam rediscutir de forma definitiva a possibilidade da prisão após condenação em segunda instância. A medida foi tomada a pedido da OAB, que é autora de uma das ações. O STF ainda não informou a nova data para o julgamento, que estava marcado para a próxima quarta-feira, dia 10. O entendimento atual do Supremo permite a prisão após condenação em segunda instância, mesmo que ainda seja possível recorrer a instâncias superiores. Além de comentar nas nossas redes sociais, você também pode encaminhar para a gente um vídeo com a sua mensagem. O vídeo deve ser gravado com o celular na horizontal e com tempo máximo de 1 minuto. O telefone para envio é o DDD 61, número 99883-1103. Dê o seu nome, a cidade de onde está falando e mande a sua manifestação, que divulgaremos sempre nas edições do telejornal A Voz do Senado. Assim como fez o Paulo de Goiânia. Vamos ver. Oi, Jorge Cajuru, tudo bem? Meu nome é Paulo, eu sou aqui de Goiânia e sou estudante de Direito e gostaria de levar até você o meu apoio à sua luta a esta CPI do Poder Judiciário, a CPI Lava Toga. Quero dizer que ela é muito importante porque nós vivemos em um momento extremamente crítico, principalmente com a insegurança jurídica que o STF, o Supremo Tribunal Federal, tem implementado nos últimos anos. Então, por esse motivo, eu apoio a CPI Lava Toga e te apoio, Jorge Cajuru. Força! Muito obrigada pelo vídeo, Paulo. Gostaríamos de agradecer as diversas ligações que recebemos todos os dias. Queremos agradecer também ao Cristóvão Machado Lopes, de Cabo Frio, ao Marcelo Orion, de Tocantins, ao Antônio Pereira Filho, de Vitória, ao João Rabelo e a tantos outros. E não deixe de comentar à vontade no facebook.com/
Cajuru Goiás, no Twitter, arroba Senador Cajuru, e Instagram, Senador Cajuru. Ou então ligue para a gente, aqui no gabinete. O telefone é DDD 61-3303-2844. A sua participação é muito importante para que o senador Cajuru faça um mandato histórico. O telejornal Voz do Senado volta hoje às 18h30 com Renata Dairel e Jorge Cajuru. E a gente se reencontra amanhã às 13h30. Agradecidíssima!